Aquí en Indian John para você que todo día noche ensina sobre India, sobre cultura maravillosa que Dios me dio, tá certo, galera? Então hoje eu vou dizer muito mais importante informação para você que chegou aqui na jornal, na televisão, na todo lugar na Índia, que uma muito mais grande pessoa que meu presidente convite para ele, que agora Bolsonaro viaja para Índia. Muito mais grande coisa, né? Muito mais importante isso. Então agora eu vou dizer que o Bolsonaro, na seu presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, vai viajar para a Índia. Acho que já viajei, já entrei aqui. Acho que vai amanhã, não sei, mas vou informar você no meu Instagram. Então você vai gostar do vídeo, essa muito mais linda vai vídeo. Eu vou te mandar link, você vai entrar na televisão, você pode olhar. Acho que no Brasil está toda noite mostrando essas coisas sobre a Índia no Brasil, que algumas pessoas me falaram. Muito bom essa coisa, né? Porque ele vai viajar aqui dia 26 de janeiro. Na Índia é uma grande festival, na dia 26 de janeiro. E você vai mostrar todas as coisas, porque dia, para isso, dia muito mais importante para indiano. Dia para República, República que falo na sua língua, dia 26, dia para indianos é dia para República, tá certo? Você conhece, né, o que República é muito mais importante para todo o país, ter uma dia República, República, essa dia na Índia, 26, República, na Nova Delhi, o Bolsonaro vai viajar aqui com, olhando todas as coisas, como que funciona aqui na Índia. Ele vai conversando com o meu presidente do Índia, Narendra Modi, presidente da Índia, ele vai conversar com ele. Muito mais coisa, mesmo que para trabalhando, para relacionamento com a Índia, com o Brasil, muito mais vai perto, vai certo, que muito mais pessoas querem viajar, muito mais pessoas querem trabalhando com o Brasil, com a Índia, tudo isso tudo vai coisa, vai melhorou. Quando ele vai viajar aqui, vai conversar com o meu presidente. De outras coisas, mesmo que o visito para indianos, que ele falou que vai terminar, que indianos podem viajar para o Brasil, sem visito, muito importante coisa, isso também que ele vai fazer. E todo mundo está esperando mais coisa que ele vai fazer. Eu vou informar todas as coisas que ele vai falar aqui na televisão. Quando eu vou olhar, você vai mostrar todas as coisas, tá certo? Dia 26, aqui é República, dia na Índia, para indianos é uma dia República. Aqui como funciona a República, essa vídeo eu vou gravar para você. Eu vou mostrar muito mais bonita aqui, pessoal faz mesmo. Crianças, tudo colégio, escola, vai ficar fazer parado, parada mesmo, uma cidade que pessoal faz parada, dançando, cantando, tudo cultura maravilhosa, mostrando sobre Índia, cultura, República, dia 26 na Índia, tá certo? Muito mais bonita. Eu vou você mostrar, gravar um vídeo na minha cidade, com muitos grandes aqui, coisa que a pessoa faz, muito bonita, você vai gostar, só no seu país, mesmo que uma carnaval, aqui uma, mesmo uma República, mas República é muitos respeita, o carnaval é muito diferente, mas pessoa vai na rua, aqui também faz mesmo isso que pessoa vai na rua fazendo, dançando, cantando, parede, crianças, meninas, todas as coisas que vai, muito bonita, maravilhosa sobre Índia, tá certo?
Então eu vou te mostrar, então você vai gostar. Isso é só uma informação para você que o Bolsonaro viaja para a Índia dia 26. Acho que você já bem conhece. Não conhece, então agora você vai conhecer. Deixa like no vídeo, comentário sobre isso, que é coisa boom ou não. Tá certo? Por isso cantei uma música para você. O Brasil! La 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 la. La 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 la. Brasil! Muito linda música. Essa música aqui a pessoa dançando muito no casamento, tá certo? Obrigado, galera. Você informa todas as coisas sobre Bolsonaro, o que fez aqui com India. Que coisa ele falou aqui, você informa tudo. Acho que ele falou inglês também. Quando ele vai falar inglês, vou escutar, depois traduzir para você. Tá certo? Deixa o like, compartilha esse meu vídeo, por favor, amiga, amigo, todo mundo compartilha o vídeo. Você não compartilha mais, eu vou parar de fazer vídeo, tá certo? Compartilha vídeos com amigo, todo mundo vai escrever. Quando vai muito mais gente, mostrando muitas coisas. Beijo para você, galera.